O acidente aconteceu na manhã de sábado na MT 270, entre o município de São José do Povo e a comunidade do Vale Rico. Os dois veículos envolvidos são esta Parati que ficou tombada com as quatro rodas para cima e completamente destruída, e uma S10 que teve a parte dianteira toda danificada. Os três ocupantes da Parati, identificados como Miguel José de Souza, de 78 anos, a esposa Antônia Rita de Souza de 76 anos, e o sobrinho José Antônio de Souza de 80 anos, morreram no local. A Parati que era dirigida por Miguel de Souza seguia de São José do Povo para Jarudore. Já a S10, que saiu de Guiratinga e vinha para Rondonópolis, era dirigida por João José Barbosa de 60 anos. Além dele, estavam também no veículo a esposa e o neto, que foram socorridos e encaminhados para o hospital regional.